Ao concluir a minha honrosa tarefa, gostaria de agradecer a muitos, a milhões, a todos. Ressalto, todavia, a figura maior de líder do senador Aécio Neves, em cujo destino confiam os mineiros, está a esperança maior de nossa terra alterosa e brasileira. Agradeço uma vez mais a todos os servidores do Estado, de todas as categorias, pelos resultados alcançados e pela consideração que sempre recebi. Aos poderes legislativo e judiciário, ao Ministério Público, ao Tribunal de Contas e à Defensoria Pública, bem como aos prefeitos municipais, o meu reconhecimento pelo trabalho harmonioso, proeficiente e altivo. Àqueles que me são próximos, o meu agradecimento afetuoso. Manifesto ainda minha profunda gratidão e reconhecimento a toda a comunidade mineira, das centenas de cidades que visitei e que sempre me acolheu com a fidalguia e a generosidade que lhes são atributos. Obrigado, meu Deus, por me ter permitido a elevada honra de governar essa terra abençoada. Senhoras e senhores, servidor sou, é essa a minha vocação, servir à causa mineira. O trabalho há de bater à porta, ao seu chamado não me furtarei. Honrar Minas será sempre o meu primeiro dever. Muito obrigado. Senhoras e senhores...